Olá, amigas e amigos do Reino de Clio. Se você acompanha nosso canal, você sabe que nós já estivemos em Salvador, estivemos no Recôncavo Baiano, estivemos no litoral, estivemos no Agreste e agora nós chegamos ao sertão da Bahia. E aqui no sertão nós vamos visitar duas cidades muito importantes. Uma delas é essa que nós estamos, a cidade baiana de Jeremoabo. Jeremoabo, que nós vamos conhecer e mostrar para você. Agora, antes de começar, nós temos uma sugestão. Já estivemos aqui nesta região do Agreste da Bahia algum tempo atrás, fazendo um vídeo muito interessante na cidade de Cipó. O link está aí na descrição deste vídeo e você pode assistir. Então, sem muita demora, vamos começar as nossas andanças pela cidade de Jeremoabo. Vamos juntos! É o Reino de Clio nos caminhos da história, na Bahia. Jeremoabo significa plantação de jirimum ou abóbora, na língua indígena dos tupinambás que povoavam aquela região do sertão baiano. Ainda no século XVI, os anos 1500, aquelas terras onde já existia um pequeno povoamento erguido por missionários religiosos, foram doadas em Sesmaria para Garcia Dávila, que incendiou o lugar, pois os religiosos se opunham à escravização dos indígenas. Após intervenção do Papa, o lugar foi reconstruído. Em 1688, o povoado recebeu um capitão-mor, Sebastião Dias, nomeado para a chamada Aldeia Muongurus de Jeremoabo. Em 1718, foi criada a Freguesia de São João Batista de Jeremoabo do Sertão de Cima, composta da igreja ao redor da qual gravitavam 32 casas e 252 habitantes. A elevação à categoria de vila ocorreu em 25 de outubro de 1831, desmembrada de Itapicuru. A elevação à categoria de cidade ocorreu em 6 de julho de 1925. Até a primeira metade dos anos 40, o nome da cidade era escrito com a letra G, passando depois, a partir da segunda metade da década de 1940, a ser escrito com a letra J, forma que perdura até hoje.
Se você gostou do vídeo, então dá uma forcinha pra gente. Deixa aí o seu comentário, o seu like, se inscreve no canal e ativa a sinetinha para ser avisado quando novos conteúdos estiverem no ar. E você já sabe que tem sempre novidades chegando. Muito obrigado!